Muy bien, todos sean bienvenidos a la sesión 26 del seminario DDP y matemática aplicada. En la sesión de hoy tenemos dos matemáticos jóvenes bastante talentosos, el profesor Roberto Capistrano y el profesor Jean Silva. Bastante jóvenes, bastante talentosos y con mucha producción científica. Con mucha producción científica. Para presentar al profesor Roberto Capistrano, paso la palabra al profesor Diego Souza. Adelante, Diego, por favor. Obrigado, Juan. Primeiramente, bem-vindo a todos e todas ao nosso seminário. É um prazer receber o professor Roberto Capistrano, da Universidade Federal de Pernambuco. O professor Roberto, ele iniciou sua trajetória acadêmica na Universidade Federal da Paraíba, fez a graduação, após a graduação, cursou o mestrado, depois viajou para o Rio fazer o doutorado. Durante o doutorado, ele fez um estágio sanduíche na Universidade de Lorraine, na França, onde defendeu, né, a sua tese em cotutela, tendo título pela Universidade de Lorraine e a Universidade Federal do Rio de Janeiro. Após o doutorado, o professor Roberto seguiu para os Estados Unidos, onde realizou um pós-doutoramento durante um ano na Universidade de Cincinnati, sob a supervisão do professor Bin Yu Zhang. E, após isso, assumiu uma posição de professor na Universidade Federal de Pernambuco, onde permanece até hoje. Durante o seu período como professor, tem orientado vários alunos de graduação, mestrado, doutorado, supervisão de pós-doutorado, coordenado vários projetos de pesquisa. Enfim, é uma pessoa bem, bem ativa na sua área. É da área de controle, trabalha mais especificamente com controle de equações expressivas. E, então, hoje, o professor Roberto vai falar para a gente sobre Rapid Stabilization of the Business System of KDV-KDV Type. Então, a palavra está contigo, Roberto. Obrigado e bem-vindo ao nosso seminário. Bem, boa tarde, né, pessoal. É um prazer, Diego, obrigado pelas palavras. De fato, é um prazer tá aqui no seminário, assisti alguns, participei de outros como ouvinte, né? Nessa época de pandemia que dificulta o trânsito de pessoas, que tem melhorado. Eu acho que esses eventos são de extrema importância, principalmente para jovens, né? Mostrar seu trabalho, mostrar o que tem feito. E eu agradeço demais ao Juan, que foi quem me contactou, e a todos da organização e ao Diego pelas palavras da introdução. Bem, então, eu vou hoje falar um pouquinho, bater um papo aqui com vocês sobre estabilização de sistemas tipos dispersivas, né? A gente vai focar a parte final da minha palestra sobre esse tipo de sistemas que são comumente chamados sistemas do tipo KDV. Né? São sistemas que têm representações físicas, mas assim, eu preparei uma palestra mais heurística, né? Que eu queria deixar a essência do que a gente tem feito, do que eu tenho feito nos últimos, sei lá, 3, 4 anos. Né? Então, assim, minha ideia é passar uma ideia geral, né? Heuristicamente, o que acontece, quais são qual modelo específico eu vou mostrar aqui, vou utilizar, e abordar duas formas desenvolvidos recentemente na teoria de estabilização de sistemas dispersivos. Tá? Então, a minha ideia aqui é mostrar alguns trabalhos que eu tenho feito desde 2018 com uma gama de pesquisadores. Né? Precisamente, eu vou tratar dois deles. Né? Esse primeiro, que é com o Fernando Gallego, da Universidade Nacional da Colômbia, né, que fala exatamente do comportamento assintótico desse tipo de sistema. Daqui a pouco eu vou mostrar a estrutura do sistema, mas o sistema tipo KDV, mas que tem como motivação outros trabalhos na literatura no sentido da KDV, e que ajudaram a gente a pensar em outros problemas e terminar, que a parte final da minha palestra,
com o resultado mais recente, né? Que são os dois trabalhos, um deles com o próprio Fernando e o Ademir Pazotto, da UFRJ, né? Um segundo trabalho advindo da minha tese de doutorado, que é com o Ademir Pazotto e o Lionel Rosier. E, finalmente, esse último ponto, que é o ponto que eu quero chamar a atenção, o primeiro e último trabalho, com o Eduardo Serpa, da Universidade do Chile, Universidade Católica do Chile, e Fernando Galego também, que é um trabalho que a gente submeteu há pouco. Tá? Então, qual é a ideia, né? Como eu disse? A minha ideia aqui é fazer uma motivação, né, para vocês e depois apresentar dois métodos que hoje aparecem bem na literatura, mas são métodos recentes, né, de estabilização de sistemas tipos, no meu caso em especial, de sistemas tipos dispersivo. E depois olhar, pegar uma equação e ver o que é que acontece quando a gente aplica cada um dos métodos. Né? Moralmente é isso, eu vou confrontar os métodos e ver o que a gente ganha, o que a gente perde em relação a outros métodos existentes na literatura. Tá? Então tá, então, a ideia é bem simples, o que seria estabilizar, né, um sistema? Imagina que eu tenho um pêndulo invertido, ou seja, o pêndulo está preso no carro, né? E eu vou fazer, ele está na posição de equilíbrio, parado, eu vou fazer esse carro se mover para um lado ou para o outro, né? Então, se ele se move, o pêndulo se move no sentido contrário, se ele vai para o outro lado, o pêndulo se move no sentido oposto, né? Então, qual a ideia de estabilizar? Será que, né, a gente tem um carro que está se movimentando para os dois lados, será que eu conseguiria introduzir aqui um mecanismo, né, de controle de tal forma que eu conseguisse estabilizar o pêndulo, né? Então, será que a gente conseguiria um mecanismo de controle de tal forma que o pêndulo fique o máximo possível na região de equilíbrio, né? Onde esse mecanismo de controle vai depender dos estados, ou seja, quando você vai saindo ou chegando, esse mecanismo de controle depende desses dados, tá? Isso é uma aplicação simples de você ver o que seria estabilizar certas situações. Essa é um exemplo prático aí na literatura, né? Um outro exemplo também interessante é imaginar que eu tenho um reservatório, né? Dois reservatórios com fluidos de densidades, podem ser diferentes ou não. E, de alguma forma, eu quero fazer com que essa água, né, posta em um dos reservatórios, ela entre nos reservatórios e se estabilize de forma rápida, né? A gente poderia aplicar um mecanismo de estabilização nessas paredes, de forma que a gente poderia puxar a água e de forma que os fluidos iriam se estabilizar de forma igual ou mais rápido possível, né? Seria possível fazer esse tipo de situação? Então, a gente tem uma aplicação também simples que a gente encontra aí no nosso dia a dia até a gente conseguir a estabilização do sistema. Tá? E aí, nesse caso, vem a palavra rápido, né? Mas que danado, por que rápido? Uma forma você estabiliza mais devagar do que outra? Exatamente. A ideia é a gente ganhar velocidade, ou seja, que as coisas se estabilizem, ou seja, entrem em repouso de forma mais rápida do que já tem existente na literatura. Tá? Então, a ideia da gente pegar esses dois métodos recentes, a gente vai passar por eles e falar historicamente sobre eles, é ver o que, de fato, a gente ganha, né, em relação ao que já existia, uma estabilização que era mais demorada, digamos assim. Então, a ideia aqui dessa palestra é mostrar que existem métodos que garantem que eu estabilize certos sistemas de forma mais precisa e mais rápida do que os já existentes na literatura. Tá, então qual a ideia da estabilização exponencial, né? Rápida estabilização exponencial. Aqui a gente vai falar toda a palestra, sempre quando eu falar de estabilização, botar na cabeça que a taxa de decaimento é exponencial, tá? Botar na cabeça que a taxa de decaimento é exponencial. Então, o primeiro resultado a gente imagina em EDO. Tá? Imagina agora a gente tá num sistema de dimensão finita, tá? Onde eu tenho um estado, uma solução do meu problema, do EDOzinho, tá? E eu tenho um controle, tá? Obviamente, esse controle dependendo do meu estado. Então, o que eu quero dizer, o que seria estabilização rápida? Estabilização rápida seria o seguinte, que eu conseguiria um parâmetro, que eu vou chamar de nu, positivo, de tal forma que, sobre certas condições do meu dado inicial, aqui é um problema local, ou seja, eu estou com um dado numa bola de certo raio, eu consigo decair a solução de forma rápida
exponencialmente. Por quê? Esse nu não vai depender exatamente nem do dado, nem tampouco do tempo que a gente está levando para fazer o decaimento exponencial. Tá? Eu posso pegar esse nu tão grande quanto eu queira para diminuir, para ter uma velocidade maior do decaimento. Tá? E para dimensão finita, isso já existe aí na literatura, aos montes. Né? A gente pode citar esse resultado, que dá uma condição que, se o sistema for controlável, então você já tem a rápida estabilização. Tá? Só que aqui a gente não quer trabalhar em dimensão finita, né? A gente não quer trabalhar em sistemas de EDO. Então, a gente quer trabalhar numa coisa mais robusta, que seria as EDPs. Tá, mas e como é que acontece isso na literatura, né? Isso acontece na literatura há muitos anos, né? Esse tipo de problema advém da década, por exemplo, da década de 80, quando o Lyons desenvolveu o método de unicidade de Hilbert, que dá condições boas para você provar que certos sistemas são controláveis através de um desenvolvimento de observabilidade. A partir disso, teve um avanço, né, na teoria, e eu fiz esse diagrama aqui para mostrar como é que acontece. Mais ou menos, né? Observa que esse diagrama está dividido em duas cores, né? Aqui o amarelo e o azul. De fato, tem um motivo, né, pelo qual ele está dividido dessa forma. A partir do momento que o Lyons desenvolveu o método, né, que é o quê? Garantir a controlabilidade significa dizer provar uma desigualdade de observabilidade, né? Então, a partir desse momento, a gente começa a pensar o que pode acontecer com estabilização. Tá? E existe uma gama de ferramentas que foi colocada aí no mercado para provar certas observabilidades. Né? Provar observabilidade relativa a um sistema de EDPs. Ou seja, eu tenho um sistema de EDPs, como é que é a ideia? Né? Eu tenho um adjunto associado a esse sistema e provo uma desigualdade de observabilidade associada ao problema adjunto. Tá. Só que aí tem uma questão. Né? Esses métodos em azul que aqui estão, né, são métodos de forma que lhe dão resultados teóricos, né? Não são tão construtivos. O que é ser construtivo, Roberto, na sua ideia? A minha ideia é que eu veja o mecanismo de controle, né? Não que só seja uma função na qual eu consigo mostrar uma certa propriedade e garantir a controlabilidade. E aí existem inúmeras formas, como está aqui no diagrama, de você garantir essa observabilidade. Todas elas recaem a provar uma continuação única. E aí existem as ferramentas. Ou você usar análise microlocal, ou você usar desigualdades, né, espectrais, trabalhar com um operador V, né, estudar o espectro do operador. Mas todas elas não te dão, né, essa gama de possibilidades aqui, não te dão a cara real do mecanismo de amortecimento ou de controle. Diferentemente dos métodos aqui do lado direito, que garantem que você pode ter exatamente quem é a função que estabiliza teu sistema. Né? Esse eu acho que é o grande ganho aqui, dessa teoria nova, recente, que adveio do método de Lyons. Né? Mas qual também uma outra característica boa, né, desse método, desses métodos aqui? Né? É que a priori você não precisa passar por um problema linear ou linearizado e depois, através de um argumento de ponto fixo, atacar o problema não linear, que é exatamente o que acontece quando você está trabalhando o método do Lyons. Né? Obviamente existem outros métodos que podem atacar diretamente o não linear, mas em especial do Lyons não é possível diretamente. Então isso é bom, né? Isso é bom porque aqui a gente hoje vai tentar mostrar como é que a gente vê a cara do mecanismo explicitamente, usando dois desses quatro abordagens, né? Que é o Urquiza Approach, né? O approach de Urquiza, e o Backstep. Aí vamos falar cada um deles, mostrar o sistema em consideração e atacar o mesmo sistema de duas formas distintas. E a gente vai ver que tem ganhos e perdas, obviamente. E isso eu espero que fique claro na minha apresentação, tá? Então tá. Então, com essa ideia geral, né, que eu quero sempre mostrar ali uma observabilidade relativa a um problema de EDP, e eu queria ver se eu posso correr disso, mostrar de outra forma. Ou seja, não conhecer a energia do sistema, não saber se tem sinal, se não tem, encontrar um mecanismo que me mostre que
minha solução decai no sentido que eu falei anteriormente, exponencialmente. Então, uma rápida historinha aqui sobre o backstepping, né? O método, de fato, ele foi feito para dimensões finitas. Para dimensões finitas. Só que, em geral, as pessoas não se acomodam, não param ali. Então, foram feitos, de fato, para EDO, certo? Para estabilizar sistemas de EDO. Só que, nesse livro aqui, em 98, num artigo, né? O Coron, o Andrea Novel, eles fizeram aquela primeira aplicação desse método, de uma generalização desse método para EDPs, tá? Esse livro aqui é muito bom, não estou fazendo propaganda de graça, tá? Esse livro é muito bom, ele fala de inúmeros métodos, ele fala do RUM, ele fala do backstepping, ele fala também do método também robusto, mais robusto às vezes do que o RUM, que é o método do retorno, tá? É um livro interessante e que está disponível aí no site do Coron, e lá ele introduz, junto com o artigo 98, essa ideia de como é que você consegue passar e usar esse backstep, ou seja, essa estabilização rápida, para EDPs. E é isso que eu quero tentar deixar claro hoje aqui. Depois de alguns anos, né, 2003, Boskovsky com Kristik, que também foi um cara que trabalha muito nessa área de estabilização de sistemas, ele fez uma coisa um pouquinho diferente, né? Ele discretizava a sua EDP e caía no sistema de tal forma estacionário, no EDO, e conseguia também obter resultados, né? O grande avanço nessa teoria, né, depois de 2003, veio exatamente em 2001. Né? Quem quiser entender um pouquinho desses métodos mais a fundo, eu aconselho esses dois livros, são dois livros muito bons. Tá? Então, o Kristik, junto com Boskovsky e o Liu, em 2001, ele introduziu uma nova forma de trabalhar com backstep. De fato, o que é que ele fez? Ele fez com que o problema que ele antes linearizava, agora ele não lineariza mais, mas ele usa uma transformada de Volterra de segundo tipo, de tal forma que você estudando o núcleo de certos operadores, você consegue atingir o que você precisa para o seu sistema. Tá? Para o seu sistema. E em 2015, não usando Volterra, mas sim usando uma transformada que o Coron quis chamar pela Fredholm Transform, né? Em 2015, Coron mostra que, em vez de você usar essa transformação de Volterra e estudar o núcleo dessas transformações, você pode usar o que ele chama de transformações de Fredholm. Mas por que transformações de Fredholm? De fato, eu imagino aqui, não tem uma relação muito específica, mas a relação é porque, para provar certas propriedades do kernel, de um certo operador associado a um sistema de equações diferenciais parciais, ele usa o teorema da alternativa de Fredholm. Então, eu acredito que aqui é a chave da nomenclatura dessas transformadas. Tá? Então, essas coisas foram mais robustas do que o trabalho de 98 e de 2003, tá? Mas deixaram um leque de coisas aí para serem trabalhadas, tá? Então, qual é a ideia do método? O método é bem simples. É bem simples mesmo, só que tem um ponto difícil, né? É mais ou menos como o método de Hilbert. Não é difícil. O método de Hilbert, a ideia é simples. Você provar uma observabilidade para o sistema adjunto de uma equação diferencial parcial. Tá. A mesma coisa aqui. O método de backstep não é difícil. Imagina que eu tenho uma EDP, né? Estou com uma EDP, e eu tenho uma solução para essa EDP. Obviamente. Através dessas transformações que eu falei, a transformação de Volterra, ou então a de Fredholm, você faz uma mudança no seu sistema. Você sai do sistema original e chega no sistema de EDPs que é modificado, transformado. E aí você vai trabalhar nesse sistema. Esse sistema transformado, ele é mais simples. Ele é mais simples do que o sistema original. Por quê? Porque ele, com essas transformações, de uma certa maneira, eu suavizo os mecanismos de amortecimento. Ou os feedback, etc. E aí, através de multiplicadores, por exemplo, você rapidamente consegue provar a estabilização do sistema. Só que aí é o ponto importante. Como é que eu volto para o meu sistema original?
É exatamente das propriedades dessas transformações que você consegue invertê-la e recuperar exatamente a sua entrada. A sua entrada. Então, você entra com o sistema, usa uma transformação para suavizar os mecanismos de amortecimento, usa, por exemplo, técnicas multiplicativas para provar o decaimento na mão e volta pela inversa dessas transformações. Só que aí é o ponto difícil. Mostrar que o núcleo dessas transformações estão bem definidas, certas propriedades do núcleo, e o mais difícil, mostrar que, já que essas transformações satisfazem uma EDO, mostrar que elas têm solução. Né? Então, é o que a gente chama a equação do Kernel. A equação do Kernel é uma equação estacionária, só que não é simples encontrar a solução delas, porque, de uma certa forma, a gente tira um problema que é como a gente aborda o mecanismo de amortecimento, só que cria, nas condições internas do sistema, um sistema estacionário, onde um lado direito é uma delta de Dirac. Então, não é trivial encontrar soluções. Então, aí entra a dificuldade do problema. Como a gente, quando usa o método RUM, nem sempre é fácil provar uma desigualdade de observabilidade. Então, essa é a ideia geral, tá? Que é só um sketchzinho de como é que a gente pode encontrar. Certo. E onde foi usado isso aí? Inúmeras equações, inúmeros sistemas, sempre 1D. Sempre modelos 1D, né? Ou seja, Schrödinger, Burger, KDV, tem essas water waves, transporte, sempre sistemas, equações diferenciais ordinárias com equações diferenciais parciais, como a gente vai mostrar aqui. Inúmeros autores, Christie, Coron, Zhang, tem o pessoal lá da França, tá? O Max, o Mohansen, tem bastante gente trabalhando com isso. Mas sempre modelos 1D. Por quê? Qual a dificuldade? É o kernel. Estudar o núcleo dessas transformações não é trivial. Então, quando você aumenta a dimensão, o seu sistema fica uma coisa gigantesca para você trabalhar. É um sistema de EDO, mas com muitos termos envolvendo deltas de Dirac, e isso, para conseguir solução, é não trivial. Então, não tem resultados de modelos 2D usando esse tipo de approach ainda. Então, a gente pensa, né, é o natural de se pensar, que o kernel é o grande problema desse tipo de approach. Tá? Estudar o kernel de certas transformações. A gente vai ver, no nosso caso, quais são as transformações. A gente vai dar uma carinha. Então, tá. E Urquiza? Tá, por que Urquiza surgiu? Vocês viram que esses resultados aparecem ali em 98, né, 2000. E aí aparece Urquiza. Quem era Urquiza? O Urquiza foi aluno do Vilmos Komorny, né, na Universidade de Estrasburgo. E ele trabalhou com rápida estabilização. Então, ele desenvolveu um método que é robusto, mas tem um grande probleminha, que é um método que só ataca problemas lineares, ou seja, sistemas lineares. Então, imagina que eu tenho um EDP, está escrito aqui da forma abstrata, tenho aqui um operador, certo? Um operador definido em certos espaços, e tenho um controle, um mecanismo aqui de controle. Tá? O que o Kisa falou foi que, sobre certas características desses operadores, a gente consegue mostrar tanto controle como estabilização para esse sistema. E uma estabilização que, mais uma vez, nem depende do raio da bola, quando a gente pega essa bola pequena, nem depende do tempo. Né? Então, a estabilização rápida. Você tem um parâmetro que você pode deixar ele crescer quanto você queira para conseguir chegar no seu resultado o mais rápido possível. Então, só que a gente tem um dilema. A gente não ataca problemas não lineares ainda com esse método. Tá? Esse método é de 2005, foi da tese de doutorado de Urquiza. Tá? Então, qual é a ideia? Né? O que é que Urquiza viu? Urquiza viu que, sob algumas hipóteses no operador A e B, tendo algumas hipóteses desses dois operadores, lembrar que A é o operador e B é o operador controle, né? A gente consegue um resultado de decaimento exponencial rápido. Né? Em geral, essas duas hipóteses não são problemas. Não são problemas. O grande problema é você provar regularidade para o controle
e provar a observabilidade. Tá? No outro caso, a gente estuda dois operadores que recaem no sistema estacionário e a brincadeira é encontrar a solução desses sistemas. No método de Urquiza, não. A gente vai estudar exatamente o espectro desses operadores. Ou seja, vamos atacar essas coisas mais pela teoria de semigrupos e etc. Tá? Então, são dois approaches bem distintos, né? Que eles não se interligam e até os resultados a gente vai ver que tem um ganho e uma perda para um e para o outro. Tá? Então, o que é que o Urquiza diz? Tá, se a gente tivesse dois operadores, A e B, controle e o operador normal da EDP, satisfazendo aquelas hipóteses, eu consigo um parâmetro de tal forma que eu estabilizo rapidamente o meu sistema. Tá? E qual é a parte boa? A parte boa é que eu tenho a cara do meu operador que estabiliza o sistema. A gente vai ver se for um problema interno, esse cara, essa função. A gente dá para você mostrar. Se for na fronteira, você vai ver os traços do operador controle. Então, você tem em mãos, de fato, o operador que estabiliza aquele sistema. Como no método do backstepping. E vão estar relacionados no método backstepping com as transformações, ou de Volterra ou de Fredholm. E aqui, nesse caso, com o operador controle. Tá? Então, o que a gente consegue é, de fato, um decaimento rápido da solução. Ou seja, esse ômegazinho que eu chamei aqui, ele não depende do raio da bola ou do tempo. Ele é um parâmetro livre, solto. E isso é muito bom. Isso é muito bom. Porque faz com que eu chegue mais rápido onde eu quero estabilizar, ou seja, colocar meu sistema em equilíbrio. Então, tá. Com isso em mãos, vamos lá agora aplicar, né? A gente sabe a ideia do Urquiza, do backstepping, e como é que a gente aplica isso na prática, né? A teoria me parece simples, bonita, mas a prática, vamos ver se funciona tão fácil como na teoria. Então, a gente vai aqui apresentar um sistema de EDPs, né? Um sistema robusto, a gente está aqui em 1D, né? Mas é um sistema que representa uma variação boa de ondas, ou seja, esse sistema foi proposto por Bona, Shen e So, em 2001, são dois papers longos, 2001 e 2004, que eles modelam esse tipo de fenômeno, né? Que são ondas curtas no meio dispersivo, né? Imagina que eu tenho uma ondinha indo para o lado e a outra indo para o outro, e elas se interagem, essas ondas, tá? Essas ondas. Quanto maior o número de derivadas aqui, né? A gente está vendo um elemento aqui de quinta ordem, né? Mais a gente tem uma mudança na amplitude dessas ondas. Então, a gente pode pegar uma KDV, pode pegar uma quinta ordem. Observa que tem termos de BBM. Tá? E aqui a gente vai pegar um caso especial. Tá? A gente vai considerar os parâmetros e vamos trabalhar o caso KDV. Só que esse sistema é muito rico. O que eu gosto bastante dos papers do Bona, da Shen e do Jean-Claude Sou, são as deduções. Eles deduzem fisicamente os sistemas, coisa que a gente, em geral, não encontra bem detalhado em papers físicos, né? Então, aqui, com essa dedução, você consegue mexer nesses parâmetros de tal forma que se mantém a estrutura física do sistema, ou seja, representando ondas, movimentos ondulatórios, bidirecionais, sem perder exatamente, eu escolhendo os parâmetros certos, sem perder essa essência, né? Essa essência. Então, existe uma gama de equações nessa linha. Eu vou apresentar alguns. Por exemplo, a equação de Business clássica, né? Que tem um termo que derivada de espaço e tempo, né? E não tem o termo KDV, só o termo transporte, né? Aí tem outras, por exemplo, Kalp System, que já aparece o termo da KDV em uma das equações. Esses sistemas são acoplados. Tá? Pode ser acoplado na parte linear e não linear. Tá? Vamos lá. O sistema de BBM-BBM. Tá? A gente tem duas BBMs. Né? Então, é um outro sistema. Por exemplo, a KDV-KDV, que é o que a gente vai tratar aqui hoje. Tá? A gente tem duas KDV acopladas aqui, ó, parte não linear. Acopla nas duas, tá? Então, e a gente vai ver que isso é muito difícil trabalhar com esse problema, mas lá na frente a gente vai bater um papo. Aí tem KDV-BBM, BBM-KDV, tá?
E, bem, são essas que eu queria mostrar a vocês. Então, o que é que eu vou trabalhar? Como eu disse, eu quero trabalhar na KDV, KDV. Tá? KDV, KDV. Então, a gente pega KDV, KDV, só que de ordem 3. Né? De ordem 3. A gente viu que no sistema tem até ordem 5. Poderia pegar duas equações tipo KDV de quinta ordem. Então, vamos trabalhar de ordem 3. Então, a pergunta natural é, dado o sistema, condições de contorno apropriada, eu posso encontrar um sistema fechado, ou seja, com essas condições de contorno, de tal forma que minha energia decaia exponencialmente, ou seja, eu tenho a estabilidade na norma L2, né? A pergunta natural é por que norma L2, né? Era o início, né? Ah, por que você tentar logo a norma L2, não norma H1 ou o que seja? É porque é exatamente onde mora a energia, né? Quando você multiplica a primeira equação por E e por W, tu tem exatamente a energia do sistema, então a norma L2. Tá? Então é mais natural que tu tente trabalhar ali, estabiliza ali. Tu pode estabilizar acima, mas já deixa de ser um resultado ótimo nesse sentido. Onde mora a energia, o nível de energia é L2. Então vamos tentar atacar em L2. E se a gente conseguir mostrar que essa energia vai a zero, manter suficientemente grande, será que a gente mostra a taxa de decaimento? Né? Então são respostas afirmativas que a gente conseguiu utilizando o backstepping. Só que tem um probleminha. Quem já é da teoria de controle, todo mundo está vendo um problema grande em vermelho. Que é o quê? Dois controles. Isso é um custo. E esse custo, a ideia de controle é você sempre diminuir o controle. E a ideia de decair uma solução de uma equação diferencial parcial é se você puder utilizar a dispersão, a dissipação da energia natural do sistema, que nem controle tenha. Só que isso é uma coisa bem mais complicada de se conseguir. Inclusive, ainda é um problema em aberto para a KDV, se você pensa KDV simples, né? Que ela tem um mecanismo natural de dissipação da energia, ou seja, a derivada da energia ela é negativa e você consegue mostrar que ela decai a zero. Tá. Então, com isso em mãos, qual foi a nossa motivação? Né? A gente viu o Coron aplicando um backstep modificado, ele não usa Volterra, mas usa a Fredholm, ele usa a alternativa de Fredholm para provar certas propriedades do kernel do operador, e a gente viu que estava dando certo e ele fez para KDV. Né? Ele mostra que, tendo a controlabilidade da KDV, se eu saio do problema crítico, vou dar dois minutinhos de explicação sobre isso, a gente consegue decair o sistema através de um feedback. Né? Então, peraí, existe uma íntima ligação entre controle e estabilização. O controle, aqui nesse caso, é para a gente, foi provado em 97, por Lionel Rosier, que a existência de um fenômeno, ou seja, dependendo do comprimento espacial, dependendo desse L, eu não tenho a estabilização do sistema, ou seja, o sistema é linear e estável, se L não está nesse conjunto. Depois, usando outros métodos, o Coron provou que dá para colocar o não linear na estrutura e provar em cima dos críticos. Mas existe uma relação íntima, tá? Entre a controlabilidade e a estabilização. Logo depois, o Coron, com o Liu, provou um resultado similar para Kuramoto e Svachtensky. Também com o controle, tá? Também com o controle. Então, o que o Coron faz, desculpa, é exatamente o método anterior. Usa uma transformada, estuda o núcleo dessa transformada e produz bons resultados. Só que para sistemas específicos isso ficou parado, né? Alguns anos, e veio à tona a partir de alguns resultados, mas não usando backstepping e não usando Urquiza, mas usando a unicidade de Hilbert, que foi proposta por Lyons. Então, o primeiro resultado foi exatamente aplicar um mecanismo. Olha só, eu sei que o mecanismo de estabilização é uma função que depende do tempo, mas não tenho a cara dessa função, tá? Eu poderia chamar isso aqui de uma FDT. Tá? Eu não sei como é que ela age, de certa forma. Eu sei que eu só vejo uma medida, ou do lado direito ou do lado esquerdo. E ali ela atua, mas eu não tenho a cara dela. E você consegue provar uma observabilidade e mostra que uma continuação única para garantir o decaimento. Logo depois, o resultado de controle apareceu para esse tipo de sistema. Ou seja, a gente conseguiu caracterizar todas as possibilidades de conjuntos críticos para esse sistema.
para esse sistema e estabilizar o sistema com um controle, mas tem um problema. A gente estabiliza o sistema com um controle, mas mais uma vez, eu não vejo quem é de fato o meu feedback que garante a estabilização. Não é estabilização rápida. Não é estabilização rápida. A gente tem um parâmetro que vai depender, de certa forma, de onde a gente está atuando, né? Os dados estão atuando. Tá? O tamanho do raio dos dados influencia nessa estabilização. Então, não é um parâmetro qualquer. Então, são dois resultados bons, só que tem ainda esse drawback aí, né? Tem um probleminha. Será que a gente consegue estabilizar rápido o sistema? Então, é nisso que eu queria falar agora, o finalzinho da palestra, esses últimos 10 minutos. Qual é a ideia? A ideia é bem simples. A gente acabou de mostrar naquele paper aqui de 2019, que sob certas hipóteses sobre o controle na fronteira, você tem um resultado de controlabilidade, que é muito similar ao da KDV, um dos casos, que é exatamente considerando o conjunto crítico como o da KDV. Tá? Então, a primeira coisa, a gente precisa tirar esse conjunto do meu espectro de valores de L. Tá? L tem que estar fora desse conjunto. E a partir disso, nos espaços canônicos, HS, a gente mostra um resultado que é exatamente da seguinte maneira, usando o backstep. Lembra que logo no começo eu falei, não, tenho que definir dois operadores, duas transformações. Exatamente as transformações são essas. Não é uma transformação tipo Volterra, mas é uma transformação um pouco mais simples. Um pouco mais simples. Essas funções aqui, ela não depende, aqui, por exemplo, Y, e aqui Y, ela não depende do espaço. Ela é fixa de 0 a L, e eu tenho que estudar quem? Os kernels, o K e o S. Tá? Precisamente, o resultado é o seguinte. Para um T positivo e L fora dos críticos, tá? Temos um parâmetro, lambda, qualquer, tá? De tal forma que eu consigo encontrar os mecanismos de controle explicitamente onde minha energia decai rapidamente. A pergunta é, não, Roberto, mas tu tem uma restrição nos dados. Sim, mas não diferentemente do método de Hilbert, da unicidade de Hilbert, que essa restrição advém do ponto fixo. No meu caso, essa restrição advém do quando eu passo para a equação transformada e eu preciso mostrar decaimento por multiplicadores. Então, eu preciso de uma restriçãozinha nos dados. Mas esse lambda não depende do tamanho do raio, tá? Da bola onde estão meus dados. Ok? Isso é um primeiro avanço, a gente tem alguns problemas e a gente vai daqui a pouco discutir isso. Então, mais uma vez, qual é a ideia? Estudar as transformações K e S, definida em L2, ou seja, o kernel das transformações. E como eu disse, o que é estudar o kernel é mostrar que existe solução para um sistema estacionário. Só que, observa que aqui não é um sistema naturalmente simples de se resolver. Você tem dois sistemas com as duas incógnitas, K e S, e tem do lado direito uma delta de Dirac, tá? Uma delta de Dirac. Então, no quadrado, né? Definido na diagonal do quadrado, 0L cartesiano 0L. Então, você precisa mostrar a solução. É possível, se mostra a solução. E aí, a gente tem um problema que é mais simples. Eu vejo quem é a transformação, exatamente a transformação pelo qual eu quero aplicar para decair minha energia. E é quem? É exatamente são os kernels que a gente acabou de estudar, tá? Junto com a solução do meu problema original. Então, eu preciso estudar esse problema e aí eu passo por um problema modificado, através de uma mudança de variável. Eu saio de um problema onde eu tinha controle e jogo os controles exatamente para o meu sistema. E uso técnicas multiplicativas para conseguir boa colocação, para conseguir decaimento. Tá? Então, com isso em mãos, a gente consegue mostrar o resultado. Mas tudo está ligado ao estudo do kernel. Ou seja, sem eles, observa que eles aparecem aqui, desculpa, aqui, tá? Eu não consigo me movimentar. Tá, então algumas conclusões, né? Algumas conclusões é o seguinte. A primeira delas é que quando eu estudo o backstep, eu não tenho, né, eu tenho um mecanismo de amortecimento, mas eu não tenho sinal de energia. Eu não sei o que acontece com a energia, se é de energia positiva, se não é negativa, eu não sei. Então isso é bom, não preciso saber do sinal de energia. Segundo método é o que eu já tinha dito. A gente ataca o não linear. A gente não precisa passar pelo linear e depois aplicar um ponto fixo. O problema é que a gente não tem
decaimento da energia quando a gente considera F ou G. A gente só tem quando considera dois controles. Tá? Um outro ponto também importante é que a gente sempre tem uma conexão. Ou seja, se a gente tiver o backstepping, a gente tem uma conexão com o controle. A gente precisa do restado de controlabilidade para provar via backstepping a estabilização, a rápida estabilização. Sem um restado de controle, a gente não consegue movimentar-se para chegar exatamente no problema de estabilizar o sistema. Tá ok? Um outro ponto interessante é que o backstepping, não sei se eu talvez tenha passado muito rápido, mas o backstepping, pelo menos para esse meu caso KDV-KDV, eu não consigo mostrar que a energia decai para T tendendo a infinito. É um T máximo. De fato, o que a gente tem uma coisa assim, né? A gente tem a energia do sistema tendendo a zero perto do T máximo. Tá? E é um problema em aberto, que é saber se esse T máximo vai para mais infinito. A gente sabe que tem... Caso a gente sabe se esse T máximo for finito, a gente sabe que tem um blow-up nas soluções. Mas se o T máximo for mais infinito, o que é que a gente consegue? Né? Isso é um problema em aberto. Tem alguns problemas em aberto, estão aí. Né? É colocar um controle, por exemplo. Tentar estimativas mais regulares. Eu não sei se vocês viram, a gente trabalhou em espaços HS, precisamente em H2. Tem muita regularidade. Será que a gente conseguiria trabalhar em L2, por exemplo, e conseguir o mesmo decaimento? X0 seria o L2. Tá? Finalmente, seria a questão do T máximo. Será que a gente tem solução global, tá? Para o sistema? Isso eu não sei. Só para finalizar, e mais dois minutinhos, a gente agora vai atacar com um controle. Esse é o ganho usando o approach de Urquiza. Só que observa que eu não tenho problema não linear. Eu tenho um problema puramente linear. E qual a ideia? A ideia é, da mesma forma, conseguir estabilizar um sistema linear com um controle. O outro método, nem com o sistema puramente linear, eu consigo estabilizar com o controle, tá? Usando o backstep. Então, da mesma forma, eu consigo colocar meu sistema de uma forma abstrata e provo que está nas condições de Urquiza, ou seja, que meu operador e meu operador controle satisfazem as quatro propriedades do teorema de Urquiza. Tá? E a dificuldade sempre é mostrar contra a observabilidade e a regularidade do controle. Tá? E isso é possível usando análise espectral mais uma desigualdade tipo Inga. Mas aí tem os ganhos e os problemas. Né? Esse é o trabalho com o SERPA, que está submetido. A gente, mais uma vez, consegue um decaimento rápido. Eu tenho a cara do meu feedback. De fato, a cara do feedback que eu mostrei aqui rapidamente, ó, é exatamente o traço de uma das derivadas do meu sistema. Só que tem um probleminha, né? Alguns. Né? A parte boa é que a gente consegue um controle. Ótimo. A parte ruim é que eu não sei o que eu faço para conseguir o não linear. Mais uma vez, o Urquiza te dá estabilização, rápida estabilização e controle. Uma relação íntima que a gente sabe que existe. Mas eu não sei o que acontece com o problema não linear, por exemplo. Eu não sei o que acontece se eu pegar dados regulares. A partir do momento que eu tiro um controle, eu aumento minha regularidade dos meus dados. Eu tenho que sair de H1. É o espaço de controle, e não mais em L2. Isso é um problema que a gente não sabe resolver ainda. E uma coisa importante, que tem muita gente aqui, tem o Mauro, tem o Diego também, que trabalha coisa numérica, o Pitágoras, é confrontar esses resultados numericamente. Você tem a rápida estabilização via Urquiza e a rápida estabilização via backstep. O que é numericamente mais aceitável dos dois? Isso é um problema totalmente aberto. Tá? E, bem, eu tenho aqui algumas referências, eu sei que é rápido, mas a minha ideia era mostrar a heurística dos problemas e tentar convencer vocês que é possível conseguir estabilização fora do método de unicidade de Hilbert. Bem, mais uma vez, pessoal, muito obrigado. Obrigado, Roberto, pela excelente palestra. Vamos abrir agora o turno de perguntas. Tá? Então, quem tiver alguma pergunta, pode escrever a pergunta no chat ou pode abrir o microfone e fazer a pergunta, como preferirem. Bom, enquanto o pessoal vai aí
pensando em alguma pergunta, eu tinha uma pergunta, uma curiosidade. Nesse método de Urquiza, né? Para aplicar o método de Urquiza, os coeficientes da equação são constantes, né? Isso. É, do contrário, se poderia, né, linearizar, né, e daí conseguir alguma coisa pro não linear, né? Exatamente. Como lá ele é puramente constante, você não consegue correr para tentar fazer uma linearização para atacar, sei lá, um linear, por exemplo. Uhum, yeah. De fato, esse é o drawback do método. Ele trabalha com os coeficientes tudo constantes, né? São constantes. Uhum. Então, você não recupera. Não recupera não linear através de um ponto fixo ou o que seja. Certo. Assim, quando... isso também é uma curiosidade, enfim, é uma coisa que vem à minha cabeça. Não sei se tu conhece o método Takeo, Tuxnet, né? Para controlabilidade, não é estabilização, né? Certo. E o método diz o seguinte: se tu tem um resultado para um problema linear de controlabilidade, então, e conhece, de certo modo, o custo da controlabilidade, então tu pode deduzir daí um problema, um resultado de controle para um problema com termo fonte, né? E a partir de um problema, né, linear com termo fonte, se deduz um resultado para um problema não linear, sabe? Então, talvez pudesse ser uma direção para tentar ver, né, se esse método talvez pudesse ser aplicado aí no caso de estabilização, porque poderia dar aí. E a única coisa que usa é isso, né? É simplesmente que o sistema linear, o sistema linear é controlável e você conhece o custo. Então, a partir do conhecimento, né, de como o custo depende do tempo, né? Sim. Você consegue construir uma família de segundos membros, né, de termos fontes, no qual o problema linear com um termo fonte é também controlável, sabe? Perfeito. Não conheço o método, não conheço. Posso mandar por e-mail o artigo dele. Perfeito, Deus. Obrigado. Mas, de fato, a gente tem esse probleminha, né? De você tentar recuperar, pelo menos, usando o Urquiza, né? O outro não, o backstep é um pouco mais robusto. Né? Alguém tem alguma outra pergunta? Eu tenho uma curiosidade. Posso falar? Pode falar, Adam. Aí, após o Adam, o professor Octávio. Obrigado, Diego. É mais uma curiosidade, não é? Bem uma pergunta que eu tenho, Roberto, aí pela tua experiência. Os resultados que dependem de pequenez dos dados, esses pequenez dos dados que geralmente elas provém de ou ponto fixo ou o outro método que você explicou. Ok. Existe algum trabalho, existe algum contexto, algum modelo em que vocês consigam definir qual é o raio ótimo dessa bola? E como isso está interligado com algumas estimativas essenciais ligadas a los grupos expressivos. Por exemplo, não existe um paralelo em esse sentido do controle como o que existe com a formação de singularidades, que é a teoria do Blobot, que a gente muitas vezes sabe nos modelos críticos, sobretudo, dizer claramente qual é o raio das bolas que não deixam as coisas explodir e como é que... E isso tem uma conexão muito forte em geral com os ground states do modelo. Não existirão estados especiais aqui na teoria do controle que façam essa conexão com esse raio de pequenez que vocês precisam para a estabilidade? Algo nesse sentido? É só curiosidade. Sim, então, o que a gente faz, de fato, não é possível. A gente nunca vai ver, porque, de fato, ou você usa um ponto fixo e aí você não vê, vai precisar dele ser pequeno para controlar a função, para meter a aplicação lá e usar a contração. Ou você pode usar, por exemplo, multiplicadores que você em algum momento vai ter que restringir. Contudo, existem técnicas de análise microlocal, que você estuda o operador, né, um pseudo-operador diferenciável, e através de certas propagações, através da propriedade do semigrupo do operador, né, que é dado, você consegue, quando, por exemplo, quando você está em espaços
até mais que o bustório, por exemplo, o reta, você consegue controlar esse raio. Esse raio você consegue ter um controle dele, e ele pode ser grande o suficiente, que aí é que a gente parte e chama de resultados globais de controle. Você pode pegar esse raio, pode ser qualquer, que você mesmo assim consegue controlar ele. Mas você tem que ver, né? Então, em geral, quando você consegue ver essa constante que aparece na observabilidade, ou você tem que fazer algo por análise microlocal, desigualdade de Kalerman. Então, ali você consegue ver o que está acontecendo. Quando você usa essa coisa meio heurística, ou seja, prova uma desigualdade, bota uma constante lá, prova por contradição, que é muitas vezes a gente prova exatamente a desigualdade de observabilidade, você perde essa constante. E quando tu perde essa constante, aí tu não tem muito o que fazer. E aqui, nesse caso, nem é um problema do ponto fixo. É uma restrição para mostrar a existência de solução por decaimento via multiplicadores. Quando você multiplica, que tem um livro até do Komornik sobre multiplicador, quando você multiplica, você precisa limitar, em certo momento, o dado para controlar a norma que tu está querendo limitar ela, L2, H1, que seja. E aí entra essa restrição. E não tem nem tanto a ver com a constante, ótimo, a constante que aparece na desigualdade de observabilidade. Nesse caso que eu conheça, tem mais gente de controle, pode... Análise microlocal e via estimativa de Kalerman é onde você consegue ver essa constante e ver o que é que tu pode fazer com esse raio dessa bola. Mas se a partir do momento que tu trabalhar no linear e for estender para o não linear, tu usar um ponto fixo, morreu. Vai cair num dado pequeno. Tá? Entendi. Obrigado, Roberto. É o professor Otávio, pode... Não, obrigado. Adriano, Adán Corcho perguntou. Falou, obrigado. Ah, tá ok. Então, alguém mais tem alguma pergunta? Pois eu tenho ainda duas perguntinhas, curiosidade, na verdade, sabe? Uma é a seguinte, né? O método backstepping, ele se baseia, né, no, como você falou, em resolver, né, um problema estacionário, né? É isso? Um problema, a tua equação é unidimensional, então o problema estacionário é em 2D, né, num retângulo, né? Não é isso? Isso. Ou seja, tu leva a resolver um problema do tipo elíptico, sei lá. Isso. Ou seja, uma dimensão a mais, né? Deixa eu colocar aqui para você. Que tá falando. Aí, no caso, o que tu prova é existência, né? Tu prova que existe uma solução. Isso. Mas não sabe a cara dela. Não, a priori não. E qual é o ponto importante, Diego? Acho que o ponto interessante da sua pergunta é o que poderia pensar em... como é que aparece esse kernel, né? Porque você tem dois controles e tem dois kernels. Então, a grande dificuldade aqui também seria tirar controle. Por quê? Porque você aparece com o mesmo sistema, só que com muitas condições de contorno. E isso não te dá solução. Mas a gente só sabe que existe a solução. Ele não tem exatamente ela explícita. Tá? Mas a dificuldade também é natural de se pensar. E por que, já que tu tem a solução aqui, tu não tira controle? Qualquer controle que eu tirar naquela equação anterior, aqui ou aqui, a gente cria condições de contorno junto com o kernel. E aí fica overdeterminado. Né? Fica muita condição de contorno para pouca equação e eu não sei se tem solução. Mas, de fato, a gente só mostra a solução. Ou seja, quanto menos controle, mais condições tu tem que impor aqui sobre a fronteira do núcleo, né? Exatamente. Isso pode conduzir a que esse problema aí não tenha solução, ou seja, muito mais difícil, né? Construir. Exatamente. Essa é a grande questão, a sacada para sistemas. Porque a sistemas, você está trabalhando com condições de bordo, você vai botar controle. Se você for tirando, vai aumentando isso aqui. Certo. Se for aumentando isso aqui, tu já perde a como conseguir a boa colocação de um sistema estacionário, de um EDO, como você falou. Entendi. Interessante. E a última pergunta seria se vocês chegaram a pensar em como que seria, digamos, aplicar esse método para BBM, né? Ou para um sistema de BBM. Então, não. A pergunta é não. Porque, de fato, a gente já está com certas dificuldades. Eu imagino que o termo, quando a gente está... Pode ser que BBM pura dê mais... Só BBM, né? Uma única equação. Tem alguma coisa? Ah, já...
usando backstepping, né? Sobre EBM, linear, né? Ou não linear, como que faz? Não, eu não... Eu sei do resultado de Rosier, né? Que ele tem para BBM. Sim, sim. Um dump localizado. Mas não usa o backstep. Não usa o backstep, né? Não usa o backstep. Tem backstep um resultado não. Também de... de Emmanuel Crepeau e Kai Zamari, né? Também. Que eles estudam semigrupo. Mas não é backstep. E backstep não tem nada, não. Né? Não. Tem Pachiranga, que foi o Gaglion que fez. Aí depois tem KDV e não tem esse meio BBM, por exemplo, como você disse, BBM. Uhum. Não que eu me recorde agora. Tá. Ok, pois alguém tem mais algum comentário, alguma pergunta? Se não, agradeço novamente. Em nome aqui de todos os espectadores, né, todos os presentes, e aplaudo aqui o palestra. Então, obrigado, pessoal, e um prazer participar sempre com vocês.